gente, olha o tanto de acerola. A gente tem pegado bastante, bastante mesmo. Olha o jeito que tá forrado o chão, porque ontem choveu muito. Aí tem umas que caiu que dá para aproveitar, gente, mas tem umas que não. Olha, a gente vai ao redor. Aí aqui colocamos a lona, mas quase não caiu, gente. Ó, tem pouco na lona. Aí eu vou mostrar a gente colhendo um pouco e tirando, né? Como a gente aproveita a acerola aqui. Gente, é muita, muita mesmo. Olha o tamanho. Deixa eu ver se foca. É bem grande. Faz é dó. Aí aqui são vários pés. Eu vou sair daqui de baixo. Ó, gente, são vários pés, ó. É muita acerola. Aí, esses 2 dias eu não tô conseguindo gravar tanto vídeo pra vocês, por conta que eu tô na colheita da acerola aqui pra aproveitar um pouco. Mas a gente não dá conta, não. Porque é muita, muita mesmo, ó. Já tô com pouco colhida, que é pra tirar polpa. Aí vamos colher mais aqui. E é só um pouco, gente. Do outro lado é que tem mesmo. No alto. E os pés cresceu muito. Aí fica ruim pra gente conseguir pegar lá no alto. Esse daqui, ó, a quantidade que tem. Menino do céu, é acerola demais. Aqui de baixo. Muitas e muitas. Aí aqui também, ó. Gente, aí vamos colher aqui um bocado já que eu volto. Gente, eu sacudi e caiu um pouco, ó, mas cai mais verde do que madura. Tá vendo? Ai, cansei. Vou arrastando a lona por baixo e vou derrubando. O muito mesmo que tem ali, ó, no alto. E aí estraga, né? Porque eu não dou conta de pegar. Vai, Nenê, dá licença. Gente, ó, olha a quantidade que a gente já pegou. É porque ainda ficou mais lá. Aí eu vou mais tarde que eu vou pegar mais. Agora eu vou tomar um banho e vou almoçar, ó. Tem muito. Esse balde aqui eu acho que é uns 20 e poucos litros. E essa bacia aqui também, tá? E ainda ficou uns 3 baldes lá na minha sogra. Que é ali, gente, ó. Naqueles pezinhos bem aqui, ó. Aí falta esses desse lado aqui pra gente pegar ainda. Aí a Beatriz tá cansada, né, meu amor? Quer mexer? Aí vamos, a Gabi tá aqui, ó. Tá, oi, Gabi. Oi. Encheu de água que a gente tem que lavar. Lava bem lavado. Aí agora vamos trocar a água, lavar de novo. Eu lavo em 2, 3 águas, gente, pra ela ficar bem limpinha mesmo, tá? E assim vai. Agora eu vou almoçar, vou deixar com essa água aqui. Porque já é 1 e 1 bocado e eu já tô com fome, gente, que não almocei ainda. Aí, meus amores, ó, já lavei elas aqui, né? Lavei bastante já, ó. Agora eu vou... Já comecei a tirar bastante aqui também. Ainda tem aquelas lá pra lavar. Aí eu vou ligar a despopadeira aqui. Vou arrumar ela. Né? Ajeitar ela aqui dentro. Aí agora eu vou bater. Gente, o sol aqui tá um sol tão quente. E olha que já é bem tarde. Olha que sol. Aí eu preciso bater logo elas, senão elas vão ficar muito molinha, né? Só que não estraga não, é porque eu quero terminar logo, gente. Que nós vamos pegar o restante lá ainda. Aí eu lavei bem lavadinho aqui nessa água. Aí eu vou derramar de novo essa água aqui e vou colocar
aquelas ali, vou pegar mais água para lavar. Então, vamos aqui comigo. Aí, gente, olha, botei pra bater alguns aqui já, ó. Olha a polpa aqui. Aí aqui dentro fica girando, ó. Tem algumas folhas, mas não tem problema não, porque as folhas não trituram não. Aí aqui tem essa quantidade ainda. Agora eu vou colocar... Olha, gente, a quantidade já, ó. E bem grosso. Aí aqui, estamos terminando de bater esse. E aquele lá já tá cheio. E vamos tirar agora o caroço. Aí, gente, olha a quantidade de caroço que deu. Duas vezes essa mesma quantidade, né? Eu boto nesse baldinho velho que é pra jogar fora. Aí agora é hora de selar todos eles. Aí eu coloco uma jarrinha dessa daqui. Essa jarrinha aqui é da minha sogra, gente. Eu vou ter que levar. Que é equivalente a 1 litro. E cabe nas embalagens, tá bom? Eu tenho uma desse tamanho aqui de 1 litro. Eu não sei se tá lá na minha sogra, gente. Que eu não encontrei aí. Aí essa daqui dela tava aqui, eu tô medindo nela. Mas eu tenho uma assim, eu acho, que dá 1 litro também. Aí a seladeira já tá aqui no jeito, ó. Aí eu vou encher ela aqui. E vou pôr assim, gente, ó. E é só apertar com o pé que já sela, tá bom? Vou terminar. Vou fazer uma aqui com vocês. Aí, gente, ó, coloquei 1 litro, mas isso aqui não é o suco, tá, gente? Isso é a polpa. Por isso que tá naquela consistência lá, que é bem grosso. Aí eu vou ajeitando aqui. É porque eu faço com as duas mãos, gente. Eu tô com dó de colocar a ring light aqui pra fora, porque aqui suja muito. Aí é basicamente isso aqui, ó. Seguro, né? Aí aperto aqui, ó.
E aí ela vai prender. Ela vai e cola. Aí tem que fazer esse procedimento em todos. E eu congelo. E fica pronto, gente, a polpa aí pra vários anos, né? Ela guardadinha aqui dentro. Aí sai bem quente aqui dentro, ó. E vai ficando assim. Aí fica bem bonitinho, ó. Aí eu coloco aqui na bacia, ó. E vai ficar assim, todas elas. Vou fazer aqui, gente, nesses... Aqui é 20 litros de polpa, ó. Deixa eu ver se vocês... Dá pra ver esse número 20 aqui, ó. 20 litros. E mais esse pouco aqui, que eu acho que aqui vai dar... Já tem um aqui, vai dar mais 2 litrozinho desse. Aí, gente, ó, ficou pronto. Olha a quantidade que deu. Bastante, viu? E eu não coloquei água na polpa, praticamente, na hora de bater, porque ela cria a própria água. E ficou bem grossão. Agora é só preparar pra tomar o suco, né? Na hora do almoço. Aí agora eu vou guardar aqui, gente, que eu vou... A gente vai tirar mais, pegar mais. E vai ser o mesmo procedimento. Olha aí, gente, que lindo que ficou o suco. Olha, bem grossinho. Quem aí ama suquinho de acerola. Aí tô estourando as pipocas pra dar pras meninas tomar. Uma delícia. Aí, gente, ó. Estourei já as pipocas pras meninas. Dá oi, meninas. Oi, gente. Deixa muito like nesse vídeo. A Gabi mais a Evelyn tá lá pra avó, gente. Porque minha sogra botou... Comprou uma televisão nova. Aí a televisão pega YouTube. Aí eles ficam lá o dia todo mexendo no negócio de YouTube. Assistindo a TV. Enquanto a minha avó brigando, por causa que tem muito e fica muito alto e ela tem medo de pisar a TV dela. E tua avó briga? Aí eu tamo lanchando aqui, ó. Agora minha mãe fez um banquete. A mãe fez um banquete. Glória a Deus. A Deus. Ao Criador. É mesmo, né? Quer dizer, glória ao Yau Chamaxia. É. Então é isso, gente. Vamos terminar de lanchar aqui. Então, meus amores, o vídeo de hoje foi esse. Espero muito, muito que vocês tenham gostado desse vídeo, né, mãezinha? Sim! Um beijo. Um beijo. Ah, gente. Gente, eu peço pra vocês que vão lá no canal do irmão Romilson. Gente, é uma pessoa maravilhosa, enviada pelo Criador, que lá ele mostra, nos ensina, o ensinamento, assim, de uma forma que a gente abre os nossos olhos, então, que a gente consegue, gente, entender. Também segue o pastor Alemão Júnior. É, meu amor? Sim. E vão lá, gente, seguir eles e ver os vídeos deles. É, viu, sim. É muito... Beijo, é muito legal, tá bom? Tchau! Tchau!